Olha, na noite de sexta-feira, a guarnição da cidade de Conceição do Lagoaçu fez a condução de Elieldo. Ele é suspeito de ter comprado uma moto roubada. De acordo com as informações, aqui a moto aqui, como você pode observar, essa moto Bros, de cor vermelha com preto, a placa de Caxias é OJA9504, como vocês podem observar, a placa de Caxias. E o Elieldo já se encontra aqui dentro da delegacia de Bacabal. Nós vamos conversar com ele, para ele dar mais detalhes para a gente, como foi que ele conseguiu comprar essa moto. Elieldo, explica para a gente aí, meu irmão, essa moto aí, como, segundo a informação da polícia, essa moto é roubada. E como é que você chegou até essa moto? Não, no seguinte, de eu não ter chegado a ter essa moto lá, sobre meus pais lá, sabe que sabe, não é explicar direito. Que eles que fizeram esse negócio na casa e o homem voltou na moto pra ele e ainda um valor de dinheiro, R$5.000 ainda. Qual cidade? Não, na interior, Rita, lá na Rita, interior da Rita, município de Monção, agora o Monção. E você mora onde, Lagoa Sul? Eu moro em Lagoa Sul. Há quanto tempo mora na Lagoa Sul? Tá com um ano que eu moro em Lagoa Sul. Você conhece o Bira lá no Lagoa Sul? O Bira, não. Conhece eu conheço Bira? Várias vezes gente de lá. E essa moto aí, quer dizer, segundo informações, a polícia militar, as informações que a moto é roubada. É, eles me falaram, né, mas... Você não tinha conhecimento que a moto era roubada? Eles disseram que a moto não era roubada, nós pegamos e fizemos esse negócio na casa lá, e ele voltando, dando a moto pra nós, e ainda o valor de dinheiro, R$5.000 pra nós ainda. Você não tinha conhecimento que a moto era roubada? Não, nós não tínhamos, não. Mas ele passou o documento da moto pra você? Passou, tá lá em casa. Vocês têm o documento da moto? Nós tem. Nós vamos conversar com alguns dos policiais militares para dar mais informações a respeito dessa moto, segundo informação, teria sido roubada. Nós tivemos a informação que lá em Lagoaçu tinha esse veículo roubado circulando por lá, já faz uns 10 dias. E desde então, quando obtivemos essa informação, nós passamos a abordar cada vez mais no intuito de recuperar esse veículo. Eu mesmo já fiz contato com o dono, e o dono ficou abalado quando foi roubado, quando perdeu esse veículo. Quanto tempo foi? Há alguns anos, não lembro, não consigo precisar, mas já faz mais de ano que o veículo foi roubado. E hoje conseguimos recuperar o veículo desse rapaz. Ele alega que essa moto foi uma troca de uma residência, né, lá no município. É, ele disse que recebeu essa moto em um débito de uma residência, de uma casa. Ela foi roubada ou foi furtada? Ela foi roubada, foi tomada de assalto. Poção de pedra. Caxias, cidade de Caxias. Uhum. Mas, o rapaz, quando ele chegou a dizer o nome da pessoa, não teria feito essa pergunta? Ele chegou a falar, mas as informações que ele passa não são confiáveis e são, às vezes, até controversas. Chegou a relatar que teria essa troca teria sido feita com uma pessoa de poção de pedra, né? Mas você já informou agora há pouco pra gente que a moto teria sido roubada na cidade de Caxias. A moto, a placa é de Caxias e o dono da moto é de Caxias. O crime aconteceu na cidade de Caxias. Quando vocês entraram em contato com o proprietário da moto, o que ele falou? Tinha esperança de encontrar essa moto? Não, ele não tinha a mínima esperança. Teve até um pouco de dificuldade de lembrar qual seria a placa da moto, mas ele, graças a Deus, vai conseguir reaver o seu veículo agora. Segundo o suspeito de ter comprado o roubo, ele chegou a relatar que tem a documentação da moto. Ele chegou a apresentar essa documentação da moto para você? Não. Ele afirmou para a gente que tem a documentação, mas não apresentou para a gente. Então, esse tempo todo ele estaria trafegando lá em Lagoaçu com essa moto? Esse tempo todo. Mais um trabalho da Polícia Militar, guarnição da cidade de Conceição do Lagoaçu, tirou de circulação essa moto aí que foi roubada e estava circulando lá na cidade de Conceição do Lagoaçu. Repórter Lima, para a TV Difusora.